E aí galera, começando a chover forte aqui, viu? A nossa Euclides. Tá muito bonito para chover. Olha aí, ó. Começando a cair o cacau. Tô aqui na caixa d'água. E o cacau tá caindo, viu? Toró tá começando a cair aqui agora. Vai chover forte. Vai cair aquele toró. Olha aí, ó. Começando a chover forte aqui. Vai chover legal, viu? Vai chover legal aqui no fundo. Já tá, né? Já tá chovendo legal. Já tá chovendo legal aqui no fundo. Chuvinha boa, hein? Galera, aí. Aqui é caixa d'água, Euclides da Cunha. Tá chovendo aí, Renilson? E o tempo tá fechado, viu? Ó. Vai cair aquele toró legal, viu? Começando a chover agora. Tá começando agora a chuva. Bom, chuva é sempre bom no nosso sertão. É, tá chovendo aí? É. Otacílio Cardoso, que bom, Bahia tá muito quente, verdade. Lucas de Jesus, boa tarde. Sérgio Neves também, boa tarde. Cleia Santana, boa tarde. Will. Washington Silva. Que local, Euclides, viu? Euclides da Cunha, Bahia. Maria, deu uma. Aqui passou, mas, ó, sentido ali de Sé. Olha só, o cacau ali tá chovendo legal, viu? Zona rural de Euclides da Cunha ali, ó. Aqui deu uma passada já a chuva. Nossa, Mas se fez a você chuvinha, analisar. já lagou tudo aqui. É. Renilson, não estou em Quijinga, estou em Itapipoca, Ceará. Tá no Ceará, é? Aqui a chuva deu uma passada, mas ó, olha aí, ó. Como as nuvens estão carregadas. Aí, ó. Então, aqui passou mais a chuva. Elvis Reis, boa tarde, que bom. Chuva no Nordeste, maravilha. Adelma Santos, glória a Deus. Lucas Reis, boa tarde. Renilson, participou conosco. Atacílio Cardoso. Maria Nilza. Ediane Nascimento também, participando conosco. Feliz Natal. Ernesto Amaral, né? Aonde essa chuva? Euclides da Cunha. Começando a chover agora, né? A chuva está começando a chegar. Tempo continua fechado, deu uma parada. Mas olha aí, ó. Como está. Tempo nublado, hein? Vai cair toró. Olha o tempo aí como tá nublado. Sair aqui um pouquinho pra você ver. Olha aí, ó. Tempo como tá nublado. É. Na Bahia, o Cristo da Cunha, graças a Deus, né? É, olha aí o tempo como tá nublado, ó. Estiou, como diz a gente aqui. Mas, ó. As nuvens. Tá chegando aí no Quijingue, viu? Chuva tá chegando aí no Quijingue. Joelma Lima, boa tarde, participando conosco. Ó, a chuva tá chegando. Aqui deu uma passou mais um pouco, né?
Mas olha as nuvens como estão carregadas. Joelma Lima, Feliz Natal. José Oliveira, muito bom para refrescar, velho. É verdade mesmo. José Oliveira participando conosco aí. Mas eu acredito que vai cair toró, viu? Olha aí, ó. Olha o céu como tá carregado de nuvens. Então, com certeza aí vai cair aquele toró aí, viu? Mesmo que não chova aqui na sede, mas na zona rural, ó, como tá mostrando aí, ó. Olha aí as nuvens carregadas. Mesmo que não chova aqui, mas já tá chovendo na região, viu? Olha aí, ó. Tô aqui na caixa d'água nesse momento, no bairro. Olha aí, ó. Como está bonito para chover. Aqui passou mais um pouco. Mas olha as nuvens. Estão aí arrudeando o cume do Major. Rogério Reis, boa tarde, Feliz Natal. Valeu. Olha aí. Pra cá o tempo tá fechando, pra cá, ó. Sim, aqui é sentido Aribissé. Olha aí. Rapaz, se essas nuvens chegar aqui na sede, vai ser o bicho, hein, filho? Se essas nuvens chegar aqui, olha aí, ó. Ó, daqui a pouquinho a gente volta de novo, né? Deixa chover.